Olá pessoal, chegamos finalmente ao programa número 1000. Graças à dedicação dos nossos comunicadores, extensionistas rurais, parceiros e a vocês que nos assistem. E nós estamos na Lomba do Pinheiro, no município de Porto Alegre, na Chácara dos Serranos. Serrano, sim senhor. Esse grupo gaúcho, conhecido em todo o Brasil, que nos abriu as porteiras para que nós pudéssemos gravar esse programa número 1000. Estamos aqui com o Edson Dutra, que vai nos dar uma palhinha, uma música bem conhecida, o Produtor Rural. Sejam bem-vindos! Lá no campo há muito tempo existe um taura que está plantando e criando no Rio Grande, que trabalha, que peleia e que luta. Ele abuta, trança o ferro e se garante. Esse é o gaúcho do garrão sul brasileiro, virando a terra e regando com seu suor. Acorda o sol todo fim de madrugada, pra passarada cantar um Brasil melhor. Esteio fincado em coxilha, campeiro sem marca ou sinal. É o coração do campo, nosso produtor rural. Esteio fincado em coxilha, campeiro sem marca ou sinal. É o coração do campo, nosso produtor rural. Nessa edição, vamos resgatar a história do nosso programa que há quase 20 anos está mostrando o trabalho de extensão rural para todo o país. Vamos ver também os bastidores do programa e conhecer quem faz o Rio Grande Rural. Depois de 12 anos, nossa equipe volta a uma propriedade no interior de Canguçu para ver o que mudou na vida de uma família referência em adoção de tecnologias e capacitação. O plantio de eucalipto como alternativa de renda em Caçapava do Sul. O litoral norte gaúcho, além das praias, conheça as trilhas ecológicas entre vales e cascatas de Mampituba. E no programa, em comemoração ao número 1000, uma receita com um convidado especial. Você é nosso convidado para assistir o Rio Grande Rural. Produzido pela Emater Ascar Gaúcha. O programa Rio Grande Rural, com certeza, é uma extensão da nossa extensão rural. A atividade do nosso técnico lá na ponta, ela se direciona muitas vezes às pessoas que não podem estar sendo assistidas diretamente. Então, ela chega a muitos lares no Rio Grande do Sul, em todo o Brasil e no mundo, inclusive. 20 anos deste programa, com certeza, é uma atividade social para o Rio Grande do Sul. Um programa que traz o Rio Grande do Sul, a atividade, a pequena atividade rural, para dentro das famílias que não têm acesso a ela lá no interior, mas as que estão aqui na cidade, nos grandes centros urbanos do Rio Grande do Sul e do mundo, pois nós chegamos muito longe. Eu tenho certeza que é um programa que tem que continuar muito a fazer essa extensão rural a todas as famílias que não têm as condições de recebê-las diretamente na sua casa. O programa Rio Grande Rural, produzido pela Gerência de Comunicação, está no ar desde novembro de 1998. São quase 20 anos mostrando o trabalho da extensão rural gaúcha para todo o Brasil. Vamos relembrar um pouco dessa trajetória. A Emater Ascar tradicionalmente usou os meios de comunicação para realizar sua tarefa de educação e desenvolvimento rural. Rádio, jornal e publicações educativas desde a década de 50. Nos anos 80, começou o trabalho com o vídeo educativo. Os extensionistas usavam o vídeo para desenvolver suas atividades com os grupos e comunidades. Nesta época, começaram experiências em televisão em Cruz Alta, Passo Fundo e Pelotas. Mais tarde, o programa Momento Rural passou a ser veiculado na TV Educativa de Porto Alegre. No final de 1998, a TV ampliou a parceria com a Emater Ascar, colocando no ar o programa Rio Grande Rural, com meia hora de duração aos sábados pela manhã. Além da TVE, o programa passou a ser veiculado também por satélite, captado nas antenas parabólicas de todo o país. Poucos meses depois, o Rio Grande Rural conquista espaço e horário nobres aos domingos pela manhã, com duração de uma hora. Alguns anos mais tarde, o programa ganha também espaço aos sábados de manhã.
Hoje, está consolidado na TVE e outros canais públicos e universitários do Estado e do país. Nosso principal objetivo, trabalhar pela melhoria da qualidade de vida da população rural e urbana. Você sabe quem faz o Rio Grande Rural? O Marco e eu aparecemos aqui toda semana, mas uma grande equipe que trabalha por trás das câmeras é fundamental para a realização do programa. É, e sem a nossa equipe, nada disso seria possível. Por isso, agora, nós vamos conhecer um pouco dos bastidores do Rio Grande Rural. Escritório Central da Emater, Porto Alegre, Rio Grande do Sul. É aqui que é produzido e finalizado o programa Rio Grande Rural para que ele chegue até sua casa toda semana. E hoje eu te convido para conhecer um pouco mais dos bastidores do programa. Chegando na gerência de comunicação, passamos pela equipe de assessoria de imprensa, arte e equipe de rádio e TV. Jornalista do núcleo de rádio e TV, Marta é responsável pelo quadro Emater Responde. O Emater Responde de hoje veio até Rio Pardo, no espaço da Expo Agro Afubra. É um quadro que começou há mais ou menos 3 anos e a ideia era que a gente pudesse dar um melhor aproveitamento para as cartas que chegam ao Rio Grande Rural, muitas vezes com dúvidas técnicas que são daquela pessoa que escreveu, mas que podem ser comum a outras pessoas que assistem ao programa. É justamente isso que acontece, porque a gente acaba indo a campo, fazendo a resposta com o técnico, gravando uma matéria sobre aquele tema, e muitas outras pessoas daí escrevem ou agradecendo ou fazendo outras perguntas sobre aquele mesmo assunto, tentando, né, aprofundar um pouco mais aquele tema técnico. Ah, eu acho que é muito legal, assim, muito gratificante, porque a comunicação acaba sendo uma forma de extensão, né? Um braço da extensão rural, auxiliando, assim, de forma bem pontual e de forma bem prática as pessoas a promoverem melhorias na sua propriedade rural, a aprenderem novas técnicas, a terem um olhar, de repente, de maior sustentabilidade para a propriedade que elas possuem. É muito gratificante e eu acho que tem tudo a ver com o trabalho que a gente faz aqui na Emater. Alciane, que já atuou como repórter e apresentadora do programa, atualmente é responsável por gravar os preços da semana. Eu estou há 16 anos em Emater, né? Já passei por algumas das funções aqui da área da comunicação, já trabalhei em escritório regional, então conheço um pouquinho da realidade também lá do campo, né? Ao longo desse tempo, então, eu fiquei um período no Rio Grande Rural, né? Na qual eu colaborei, então, tanto na apresentação quanto na produção de reportagens, né, a campo. E hoje, então, eu colaboro também com o Rio Grande Rural, emprestando minha voz, então, na leitura dos preços, né, da semana. Tanto da Ceasa, os preços de hortifruti e grangeiros, dos grãos, né, quanto das carnes e do leite também. O Rio Grande Rural representa para nós, jornalistas da Emater, né, um espaço muito importante, né, de divulgação do trabalho da instituição, né, da extensão rural, e o contato também com o telespectador. Né, a gente tem um retorno tão grande pelas cartas, né, e e-mails, então eu acho que é muito importante esse contato que a gente tem direto com o público também via televisão. Além da equipe no escritório central, que conta com jornalistas, cinegrafistas, editores e estagiários, o Rio Grande Rural conta com jornalistas nas 12 regiões administrativas da Emater. Alexandre, coordenador do Núcleo de Rádio e TV, edita as reportagens que chegam do interior. Para mim é uma honra e participar desse programa, fazer parte dele, e desde a sua criação, né, planejamento da sua criação e da sua execução, desde o primeiro programa, ou dos projetos anteriores que eram embriões desse programa do Rio Grande Rural. E é uma alegria, uma satisfação enorme trabalhar e mostrar o trabalho da nossa empresa Emater para o restante do Brasil. Depois de finalizar o roteiro, é hora de gravar o programa. Thank you.
Miguel trabalha na edição e finalização desde o primeiro programa. E é assim que o Rio Grande Rural chega até sua casa todas as semanas. São 1000 programas, quase 20 anos que a Emater entra na sua casa pela TV. Tchau, pessoal. E no próximo bloco, nossa equipe retorna a Canguçu, maior minifúndio do Brasil, para conferir como a tecnologia mudou a vida das pessoas. A gente já volta!